الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, louvar e agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala e mandar as saudações e bênçãos para o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, junto dos seus familiares e companheiros. Meus queridos e amados irmãos, louvores pertencem realmente a Allah, aquele que permitiu que nós saíssemos de um ano e entrássemos no outro ano. Vocês sabem, meus queridos e amados irmãos, nós acabamos de entrar no ano Hijri, no ano islâmico de 1441. E no Islã, nós saímos de um mês sagrado e entramos com outro mês sagrado. O ano termina com um mês sagrado, que é o mês de Zulhijjah, e começa com um outro mês sagrado, que é o mês de Muharram. Então essa é uma grandeza de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala somente é que nos agraciou com tudo isto que nós estamos a viver hoje. E o ano islâmico, ou o calendário islâmico, tem uma importância muito grande. A sua importância chama-se Hijr, porque nos recorda o tempo da Hijra, em que os muçulmanos abandonaram a terra da idolatria e descrença e foram para a terra da unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala e aquilo que era a mensagem de Allah. Abandonaram a terra da idolatria, a descrença, hipocrisia e tudo mais alguma coisa, tudo de haram, e foram para a cidade de Medina estabelecer uma terra nova, muçulmana, com princípios islâmicos, e viver sobre a ordem de Allah e o seu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por isso que o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam não cortou a hijra. A hijra não terminou. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse que hijra significa todo aquele que abandona o pecado, aquele que abandonar o que é proibido por Allah e o seu Rasul para ir aquilo, obedecer a Allah e o seu Rasul. Aquele que ficar no pecado ainda não continua na hijra. Ele ainda está no jahiliya. No jahiliya era aquela época da ignorância, a época em que as pessoas praticavam tudo de errado. E nós hoje, quando celebramos, quando conhecemos, quando assistimos à entrada de novo ano islâmico, temos que rever o que que a gente pratica que agrada a Allah e o seu Rasul. E os meses islâmicos somente são quatro meses sagrados. São quatro. Primeiro, Dhul-Qa'dah, Zulhijjah, Rajab e Muharram. Muharram é o mês que nós estamos. Allah subhanahu wa ta'ala disse no sagrado Al-Qur'an, dentro desses meses sagrados, فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ, não cometam nenhuma injustiça para convosco próprios. Não cometam nenhuma injustiça durante os meses sagrados, seja no mês de Zilqada, seja no mês de Zilhijja, seja no mês de Muharram, seja no mês de Rajab. As pessoas, por hábito, olharam o Ramadan como o mês em que eles abandonam a calúnia, olharam o Ramadan como o mês que eles abandonaram o haram. Quem bebia no Ramadan tenta deixar de beber. Quem fazia qualquer toda prática que era de haram, no Ramadan ele tenta abandonar isso tudo, esquecendo-se que perante Allah subhanahu wa ta'ala o pecado cometido dentro desses meses chega a ser pior do que você cometer em qualquer outro tipo de mês, mesmo se você cometer no Ramadan. O que significa, neste período,
nestes meses, a zulma. Zulma é a coisa que nós comemos com ela todos os dias. Zulma é o que nós assistimos na nossa comunidade. Zulma é o que nós vivemos com elas de frente para trás. Zulma é a nossa bandeira. A bandeira do muçulmano atual está a ser conhecida por zulma. A zulma é a injustiça. E algumas pessoas perguntam-nos, olhamos muito para os muçulmanos de fora, olhamos muito para aquilo, aliás, que acontece de fora, aquilo que é ataque das outras pessoas para com os muçulmanos. Os muçulmanos não abriram as portas dos ataques dos seus inimigos exteriores, senão quando eles abriram as portas do quê? Para atacarem os seus próprios irmãos dentro do Islã. Quando os muçulmanos enfraqueceram a eles próprios, quando os muçulmanos dividiram-se a eles próprios através de estatuto, categorias, níveis, raças e por aí em diante enfraqueceram. Não existe Islã forte que vocês vão encontrar dividido. Em Medina, no tempo da Hijra, todos os muçulmanos tinham o mesmo espaço, tinham o mesmo lugar perante o Rasulullah. Não existia um muçulmano que tinha dianteira perante o mensageiro de Allah somente porque era um árabe, ou somente por causa da cor dele, ou somente por causa do estatuto dele. Todos os muçulmanos, no tempo da Hijra, que isso aconteceu, todos os muçulmanos tinham no país islâmico, tinham naquele em Medina o mesmo estatuto. Quando nós, por isso Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, num hadith narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal, profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele disse: "Kaifa yuqaddisu Allah?" Escutou bem? "Kaifa yuqaddisu Allah umma?" Allah, como irá honrar? Allah, como irá elevar? "Kaifa yuqaddisu Allah umma?" "Kaifa yuqaddisu Allah ummatun aw qaumun?" Allah não irá honrar, não irá exaltar, não irá dar prestígio um povo que os seus fracos são enfraquecidos. Quer dizer, os seus fracos não têm apoio. Os seus fracos choram nos cantos. Choram com a sua pobreza nos cantos. Um povo que os pobres, os fracos, não têm apoio. Você não pode esperar que Allah subhanahu wa ta'ala exalte esse povo. Esse povo irá sofrer em todos os cantos, começando pelos fracos. O que estão a sofrer? Os homens fortes ficaram ricos, ficaram fortes e isolaram-se dos fracos. Os inimigos, quando começam a matar, quando começam a fazer algo, começam aonde? Começam aonde? Começam dos fracos. Aqui, enquanto as pessoas estão sentadas aqui, quando as pessoas tentaram fazer qualquer coisa em Moçambique, é preciso começar a pensar isso. O assunto de Cabo Delgado, que vocês já conhecem, onde eles começaram? Lugar fraco. Onde tem muçulmano fraco? Onde tem muçulmano que não tem escola? Onde tem muçulmano que não conhece nada? Não onde estão muçulmanos fortes sentados. Não. Eles procuraram lugares fracos, onde existem fracos muçulmanos que vendem qualquer coisa através de comida. Podem vender a sua fé através de comida. Podem vender tudo através do quê? Fome. Podem se entregar a qualquer promessa falsa por causa de fome. Quem é culpado? Estão aqui os fortes, quando separaram-se dos seus fracos, então tornaram-se o quê? Enfraquecidos. Por isso Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, no hadith também que foi narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda, e outros companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: "Ubughuni du'afaikum", procurai-me, procurai estabelecer-se,
Procurai estar fortes através dos vossos fracos. فَإِنَّمَا تُرْزَقُونَ وَتُنْصَرُونَ بِدُعَفَائِكُمْ. Porque vocês serão apoiados, serão sustentados por causa dos vossos fracos. Enquanto você vive uma sociedade muçulmana, quando morre um fraco, não morreu ninguém. Morreu um simples. Quando morre um forte, morreu alguém. As pessoas viveram, vivem isso hoje. Isso não fortifica nenhuma comunidade. Quando as pessoas se interessam nos seus casamentos, muçulmanos casam todos os dias. Gastam rios de dinheiro todos os dias nesses casamentos. Mas existem pobres que não têm sequer um pão. Aqui mesmo onde a gente vive. Não tem sequer onde dormir, o que comer, o que fazer, qualquer coisa. Por isso que Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, tal como os outros sábios disseram, لَقَدْ خَلَقَ اللَّهُ الْأَغْنِيَ وَالْفُقَرَ. Allah criou os ricos muçulmanos e os pobres muçulmanos. وَجَعَلَ فِي أَمْوَالِ الْأَغْنِيَ حَقًّا لِلْفُقَرَ. E pôs na riqueza minha dos ricos, aquele que é rico, o que é parte, sustento para o pobre. فَإِنْ وَجَدْتُمْ فَقِيرٌ. Se vocês encontrarem um pobre muçulmano a morrer fome, a mendigar, فَعَلَمْ أَنَّهُ بِتَقْسِيرِ الْغَنِي. Saibam isso que é por causa do quê? Por causa da deficiência do rico muçulmano. O rico muçulmano, o forte muçulmano. Quando o forte muçulmano espizinha o fraco, ele não está sendo forte. Ele está mostrando a sua fraqueza. Quando o rico muçulmano despreza o pobre, ele não está sendo forte. Está mostrando a sua fraqueza. Enquanto Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, mostrava a força dos muçulmanos, eles todos juntos, não é por acaso que hoje a Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu arda, não é por acaso que Sayyidina Umar chorava, chorar, tirar lágrimas todos os dias, quando ele era califa, pensar o quão os muçulmanos fracos sofreram no início do Islã, o quão foram torturados aqueles que não tinham nada, aqueles que tinham família, aqueles que tinham família estável, eram até poupados. Os muçulmanos fracos eram torturados. Torturados de manhã até à noite. Na areia de Medina, bem quente. São esses muçulmanos fracos que Sayyidina Omar disse. Esse Islã estabeleceu-se pelos muçulmanos escravos e fracos. Escravos e fracos. Muçulmanos, você hoje quer estabelecer o Islã na base do quê? Poder, não é isso? Dinheiro, não é isso? Forte, não é isso? Você quer convidar o Islã, as pessoas muito fortes. Isso é erro grave. Nunca pense no Islã de Allah com gente rica. Se tua mente está a pensar que somente as pessoas mais ricas é que vão apoiar o Islã, estás enganado. As pessoas que apoiaram e irão apoiar o Islã, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam não mentiu e jamais mentiu. O Jannat está cheio de pessoas o quê? De pessoas o quê? O Jannat está cheio de pessoas fracas, pobres. O Jannat está cheio. Sayyidina Abdullah ou Abu Musa al-Ashari ou outro companheiro de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando escutaram este hadith de Rasulullah, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu arda, chorava todos os dias, dizia: Wallahi, juro por Allah, eu tenho medo, eu serei dentre os últimos que irá entrar no Jannah, porque eu terei que ajustar as contas do meu dinheiro centavo a centavo. Ele olhava para as pessoas com nada.
e dizia: vocês são os felizardos que entrarás no Jannah logo de imediato com a palavra de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Por isso, meus queridos e amados irmãos, zulma, injustiça não se pode implementar dentro do Islã. Enquanto as pessoas começarem a dividir isso em classe, estatuto, dividir o Islã em classe, estatuto, então vocês estão a enfraquecer o Islã. Não estão a dar força ao Islã. O Islã, tal como o Rasulullah, não olhava, estabeleceu assim. Eram os fracos que estavam à frente da batalha, iam à frente de tudo, sofreram isso tudo. E mesmo assim suportaram. Por isso que Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala anhu arda, quando chorava, dizia, ele chamava Sayyidina Bilal, assim mesmo, Sayyidina Bilal. Chamava como? Chamava como? Sayyidina Bilal. Dizia: Abu Bakr, Sayyidina, Abu Bakr é nosso líder, e ele deu, quer dizer, trouxe também, libertou um outro nosso líder. Quem? Sayyidina Bilal. Sayyidina Umar, quando chorava, Ammar ibn Yasir. Ammar. Põe Ammar ibn Yasir e põe Sayyidina Bilal. Não sou eu, é Umar que está a fazer essa análise. Não sou eu, quem é? É Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal. Foi deitado no chão. Quem já esteve em Meca não sabe quão quente é aquela areia. Quem já esteve em Meca não sabe. Sayyidina Bilal foi deitado dias e dias a sofrer. A baterem Sayyidina Bilal. A torturarem Sayyidina Bilal. Para que ele renunciasse ao Islã. Para que ele fizesse o quê? Abandonasse o Islã. Bilal, radiallahu ta'ala anhu arda, nunca renunciou ao Islã senão Ahad. Ahad. Allah é único. Allah é único. Allah é único. Allah é único. Até que ele foi liberto a dizer Allah é único. Sofrimento que Sayyidina Umar dizia: Ya Bilal, anta ahakku bihada al-amri minni. Oh Bilal, tu tens mais direito de estar aqui como califa do que eu. Sabem por quê? Sabem por quê? Por serem dentre os primeiros muçulmanos que sofreram, que foram torturados em nome do Islã, mesmo assim, mostraram firmeza. Umar veio muito mais tarde, depois de Bilal ter sofrido muito. Por isso que Sayyidina Umar dizia: Oh Bilal, tu tens todo o direito, mereces ser califa em relação a eu, Umar. Ammar ibn Yasir, quando foi torturado em Meca pelos Quraishis, foi torturado e ele olhou para os Quraishis e perguntou: essa tortura por quê? E eles disseram: abandona o Islã, insulte Muhammad. Se você insultar Muhammad, a gente te larga. Ammar ibn Yasir disse: o que é que eu devo dizer? Diga: Muhammad é um mentiroso, é um louco, é um feiticeiro. Ammar ibn Yasir diz: Muhammad é um louco, é um feiticeiro, é um mentiroso. Deixaram-lhe. Bilal, o outro lado, foi torturado para fazer isso, não fez. Manteve a sua firmeza até. Ammar ibn Yasir fez. E quando ele voltou para o seu interior, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que o acabaste de insultar, é aquele que trouxe para vocês a orientação, aquele que trouxe para vocês a luz, aquele que trouxe para vocês tudo isso. E você hoje o insulta. E ele voltou para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disse: Ya Rasulullah, eu fui torturado com os Quraishis. E eles me disseram para que eu te insultasse. E eu te insultei. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: qalbak? Como está o teu coração agora? E ele disse: meu coração está cheio de imã, rico de imã. Como estava antes, quando eu abracei o Islã,
continuo hoje, continuo muçulmano. O que significa? Falei aquelas coisas por causa de tortura. Estavam-me a obrigar. Eu não consegui suportar a tortura. Não são todos que conseguem, não é isso? Não são todos. A gente aí, a gente que é muçulmana, não é isso? Nós quando fomos em Cabo Delgado, ok? Tem um lugar lá, tem uma organização cristã lá, que paga salário. Que paga salário aproximadamente 5 mil ou alguma coisa. Mas o objetivo é você abandonar o Islã. Está acontecendo aqui em Moçambique, no norte. O objetivo é você fazer o quê? Abandonar o Islã. Os irmãos lá, por causa da fraqueza, vão comer o dinheiro. E eles dizem, nós queremos aqueles 5 mil porque estamos com fome. Vamos lá ter com eles, com os cristãos, e dizemos que nós não somos muçulmanos, já entramos no cristianismo. Mas o nosso coração é Islã. O que nós queremos é receber o quê? Receber o dinheiro, 5 mil meticais, para a gente manter a nossa família. Isso está a acontecer aqui, onde tem um muçulmano que gasta milhões num casamento, num carro, num celular, numa casa, nisso tudo. E é ali mesmo onde as pessoas estão a atacar, estão a dizer que ali há terrorista, ali há isso, ali há isso. Você está onde? Não, aquele ali não é Islã. Não é Islã, é o quê? Você está onde? Você tem certeza que não é Islã? Você já foi lá saber que é Islã ou não? Foste saber, você está sentado aqui. Não é isso? Não, não é Islã. Não é Islã. Você está a dormir, você acha que os outros estão a fazer o quê? O falso está a fazer o quê? O falso está a trabalhar. Não é isso? Enquanto você está a pensar em dormir, como vou ganhar dinheiro? O falso está a pensar, como vou desviar um muçulmano? O muçulmano quando dorme, como vou ganhar dinheiro? Não é? Como vou ser mais rico? Não é? Enquanto aquele está a pensar, como vou fazer o quê? Como vou fazer o quê? Vou tirar um muçulmano do Islã. Muçulmano construiu escola, sim. Construiu hospital, sim. Muçulmano construiu hospital, sim. Mas quando construiu hospital, vai lá no hospital do muçulmano. Quanto é que está consulta? Quanto é que está consulta no hospital do muçulmano? Consulta para quem? Você, ele não sabe que a maioria do muçulmano no mundo é pobre? Não sabe? A maioria do muçulmano no mundo, pobre. Hospital, quando um muçulmano constrói, cobra, vamos lá, para a realidade moçambicana, 3 mil consulta, 2 mil, ainda não te disseram o que você tem. Lá dentro você vai cair de vez, vai piorar a tua doença. Ok? Se entrar lá dentro. Muçulmano, lá tem cristão que tem hospital que cobra mahala. Tem cristão que tem um hospital dele, tem a organização dele, cobra o quê? De borla, não cobra nada. Você muçulmano pobre, doente, com teu filho, tua filha, qualquer um, vai levar para onde? Vai levar para onde? Vai levar para onde? Teu imã está onde? Teu imã entre Amar ibn Yasser, radiallahu ta'ala anhu arda, e você, teu imã está onde? Quando você é obrigado a viver uma situação dessas, levar teu filho para onde? Para um hospital de cristãos, onde tem lá cruzes e tudo, mas é tratado dignamente, sem olharem se é pobre ou é branco, é não sei o que, é negro, é não sei o que, sem racismo, sem olharem para o teu bolso, sem olharem para a tua cor, sem olhar. Vai lá no hospital do muçulmano hoje, a primeira coisa que olham é o carro que você trouxe lá fora para você ser tratado bem. Não é assim? O teu bolso para você ser tratado bem. E esses muçulmanos que vão nos hospitais de cristãos, quem é culpado?
culpado? É muçulmano. Muçulmano constrói escola. Não constrói. Tem muitas escolas aqui nome do Islã. Não tem. Quanto é que está a matrícula? Para primeira classe, segunda classe, terceira classe. Só. Não vou falar quinta, não vou falar sexta, não vou falar oitava, nem décima segunda. Vamos lá. Primeira classe, segunda classe, terceira classe. Quanto é que você paga numa escola de um muçulmano que construiu aqui? Matrícula, quanto é que é? Quanto é que é? Se você vai numa escola mais barato, dos mais baratos, Allahu a'lam. Se você falhar, você está à rua. Teu filho para casa. Esse muçulmano não vai estudar. É o menos um que não estuda. Ok? Nós estamos a olhar muito como vou ganhar dinheiro. Estamos a olhar como vou ganhar dinheiro. Não como vou solucionar os problemas dos muçulmanos fracos. Ok? E aí tem um outro lado aqui mesmo neste país. Escola de cristão. Tem matabicho lá mesmo. Tem o quê? Matabicho lá mesmo. Tem almoço lá mesmo. Tem o quê? Almoço lá mesmo. Tudo lá mesmo. Mahala. Primeira até terceira classe. Estou a falar do quê? É de quê? Mahala. Mas o objetivo para teu filho estudar, tem que voltar a participar nas missas, a participar ali, a participar ali. Você que quer teu filho ir à escola, vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Você vai dizer, meu filho, nós somos muçulmanos, o importante é você lá estudar, pelo menos ter terceira classe. Escola de muçulmano, está onde? É para pobre ou para rico? É para rico. Escola de muçulmano é para pobre ou para rico? Hospital de muçulmano é para pobre ou para rico? Então pronto, onde estão os muçulmanos fracos? São esses que são vítimas de serem aliciados ao terrorismo? Quando as pessoas vêm aqui, quando querem fazer coisas assim, movimentos contra o Islã, são eles que aliciam os pobres, procuram os pobres. Você não quer ganhar dinheiro, entra lá nesse movimento. Você não entra. Shiita está onde? Estão em Nacala Velha. Vocês sabiam disso, né? Sabiam disso? Nacala Velha. Não conhecem a mesquita de Nacala Velha? De xiitas? Não conhecem? Não tem Macu aqui? Hã? Nacala Velha tem uma mesquita de xiitas, uma escola de xiitas. Ok? Tem matabicho e tudo lá, mahala. Ok? Macuá estão a levar todos os filhos deles para lá. Querendo onde? Ali é que eu. De quem é a culpa? Você senta aqui numa. Aqueles ali não são muçulmanos. Au! Você espera as coisas acontecerem, depois você começa a fazer, começa a reagir. Você está aqui a dormir, a pensar no dinheiro, e pensa que os muçulmanos são esses grupinhos que você que tem, amigos que você tem de fim de semana, de casamentos, de não sei o quê. São amigos. Não! Islã não é forte entre ricos. É mentira. Islã é forte com os fracos. Quando os fracos estarem fortes dentro do Islã, não terem necessidade, por isso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz: "Abghuni du'afaikum." Procurai agradar Allah e o seu Rasul através dos vossos fracos, dando eles o que eles necessitam, dando eles para eles não pedirem esmola, para eles não saírem fora, para eles estudarem. As pessoas não podem pensar que doação de maçã, doação de coisas assim, isso resolve o problema do muçulmano. Não resolve, pior ainda. Porque enquanto você está a dar maçã, você é muçulmano, o outro não vem dar maçã. O outro vem dar o quê? Três pães, duas latas de sardinha. Ele vai para onde? O falso, quando vem, não vem dar maçã. Como você dá? Você dá quanto? 100, não é isso? Dá 200. Aqueles cristãos lá estão a dar 5 mil por mês. O objetivo, você abandonar o Islã.
Lá, irmãos já abandonaram o Islã para receber aquele dinheiro. Quando você lhes pergunta como é que é, nós continuamos muçulmanos, lhes mentimos para ganhar aquele dinheiro. Como fez o quê? Como fez o quê? Ammar bin Yasir. Estava lá a doer o corpo. Não estava a aguentar. Querem que eu faça o quê? Insulta Muhammad. Então ele insultou Muhammad, é isto, Muhammad é aquilo. E foi ter com Rasulullah. Eu falei aquilo para me coisar do castigo. Estava a sofrer muito. E aí pronto, Allah quis que acabasse assim. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, "In ta'ud ya'ud." Se o teu coração voltar para o imã, então também você volta para o imã. Significa, tal como volta o imã no coração, a pessoa também volta com o seu imã. É isso que nós queremos fazer chegar, o que significa hijra. Hijra significa estabelecer uma comunidade muçulmana, o quê? Forte. Hijra, estabelecer uma comunidade, escolheu-se o nosso calendário, chamou-se Hijri, porque é através da Hijra que estabelecemos uma comunidade forte, que não era enfraquecida por qualquer um. Que Allah subhanahu wa ta'ala preserva a nossa comunidade naquilo que é de bom e fortifica aqueles que são fracos e protege aqueles que são desprotegidos e preenche aqueles que não têm o que necessitam. E inshallah, para o próximo domingo, inshallah, iremos continuar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.